este lugar é acreditar no sagrado, é oferecer o manto, a túnica e o pão, é que Deus está aqui neste lugar, é aceitar e verdadeiramente agradecer tudo que Deus fez. Deus fez aqui neste lugar e houvesse amor e paz para todos neste mundo, neste mais lindo neste lugar ela me faz sonhar e acreditar que Jesus pode transformar o ódio e a destruição em paz. Mesmo que muitas pessoas vivam sem consideração, Jesus pode só Jesus é capaz de transformar a guerra em comunhão. As armas que juntamos na vida e na educação, como se fossem bombas e canhões em pão descido do céu, em Eucaristia.
saber começar de novo. A cada dia, a cada hora, a cada momento. Se arrepender, sem se humilhar, sem sair na pior, pois a paz é saber. Saber começar.